Não, a casa de bricks é a última. Ó, eu tô indo na casa de palha. Porquinho, porquinho, abre a sua porta. Então eu vou soprar, eu vou bufar e vou derrubar sua casa. Eu tenho um window. Corre, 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 corre pra outra casa. Qual casa vocês vão agora? É do Sticks. Do Sticks? Quem que fez a casa do Sticks? Do Corre, corre. Olha lá, a casa do Sticks é lá, ó. Ah, cadê? Olha lá. Aqui. Pera aí, tá bom. Para aí. Aqui é a casa de Sticks. Vou bater na porta. Tu, tu, tu. Porquinho, porquinho, deixa eu entrar. Então eu vou soprar, vou bufar e vou derrubar sua casa. Corre, corre, corre. Qual casa vocês vão agora? Lobo mal vai pegar vocês. Eu vou pegar vocês! Vou pegar! Fica lá! Porquinho, porquinho! Abre a sua porta! Então eu vou soprar! Eu vou bufar e vou derrubar essa casa! Não cai, tá bom? Não derrubou! Agora eu vou subir na chaminé da casa! Eu vou subir da chaminé da casa. Vocês já colocaram água? Eu vou descer na chaminé. A chaminé é aí, vai lá pra baixo. Vai, vai lá pra baixo que eu vou pegar as porquinhas. Eu vou pegar as porquinhas.